Vamos colocar isso de volta na bancada. Vamos dar uma variada. Vamos testar o equilíbrio de peso. Estamos quase lá. Vamos para a cabine. Eu não uso eles desde o ferro velho em Braca. O Prof deu eles pra mim. A caixa de ferramentas do Cordova de Bogano. As coisas dele ainda estão aqui, aguardando alguém. Era pra essa pena do pássaro Chio trazer boa sorte. Esse é o saleiro do Gris. Mas onde eu deixei o pimenteiro, hein? Todo dia me pergunto se eu fiz a escolha certa. Vamos pousar. Os sistemas estão falhando. Alguma ideia? Iniciando o motor e sub-luz. Muito bem, amigão. Não vamos conseguir chegar no hangar. Vamos ter que descer. Se segura, BD. Consegui voar sem consertar. Beleza. A gente tá aqui. Isso aqui deve ser o posto. Acho que finalmente a gente vai ver a cantina do Gris. Ok. Vamos lá. Música.
É tão calmo. Bravo teria gostado disso. Anda, amigão. O caminho é longo. Então, Gris está do outro lado disso tudo? Você pode me mostrar mais de perto? Mas que fera gigante! Temos nosso alvo. Agora vamos atrás dele. Hulk, o que uma nave velha separatista faz aqui?
última vez que eu vi um Looker Hulk foi faz tempo. Prof, o que você diria agora? Bem, a Mantis não vai se consertar sozinha. Só espero que o Chris tenha as peças que a gente precisa. Que é isso? Enferrujado, como todo o restante por aqui. Mais priorita.